pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou trazendo mais vídeo e bom galera, dessa vez eu estou trazendo pro canal a nona parte da procura do leak, pessoal. Então eu vou ter que continuar isso daqui, mas o meu Minecraft está com uma textura diferente, então eu vou ter que trocar essa textura aqui. Eu estava testando as texturas aqui, pessoal, então vamos lá aqui tirar essa textura. Tá. Vamos aqui. Vai logo, vai logo. Se vocês quiserem aprender como desbloquearem essas texturas, é só deixar aí nos comentários que eu mostro pra vocês, tá bom, pessoal? Então deixa aí nos comentários. É só vocês deixarem aí nos comentários que eu já vou deixar. Então vamos lá começar, pessoal. Infelizmente, o meu cachorro, aquele mundo que porcaria! Aquele mundo que eu gravei a oitava parte da procura do leak. Eu apaguei aquele mundo porque eu não sabia se era o Mjolnir, que é mundo assombrado, que deu a força ao leak. Então, pessoal, eu vou estar jogando aqui, mas eu não vou saber se vai saber lá que coisa vai acontecer. Então, eu já deixei logo aqui para poder não acontecer essas coisas. Mas, infelizmente, aconteceu, pessoal. Então, eu vou aqui, tá tentando tirar essa textura daqui. Tá? É aqui. Agora eu vou ter que criar aqui de novo. Que bosta. Aqui não tem nada. E aqui também não tem nada. Então eu vou testar lá na frente, pessoal. Aqui. Aqui não, aqui. Ué, tá tudo certinho, pessoal. Aqui, deixa eu tentar botar esse daqui. E agora vamos ver se vai agora. 2, 3 e vamos. Vamos aqui. Tá esperando. Aê! Agora sim foi, pessoal. Vai ser essa casinha aqui mesmo, pessoal. Não vou ter mais meu cachorro, nem meu cavalo, nem nada mais, tá bom? Nada mais, nem nada menos. Eu não tenho mais eles dois, tá bom, pessoal? Então eu vou tirar esse negócio daqui, que pode atrapalhar o vídeo de vocês. Então, vamos aqui, tá pegando. Pegar essas coisas assim e tal, que atrapalha às vezes o vídeo, eu acho que a gente deve tirar esses gráficos caprichados e detalhes do céu. Porque olha a diferença. Olha, não tá travando mais, não tá mais bugando. Você vê que quando a gente olha para um lugar já tá tudo carregado. Então, pessoal, desculpa, pessoal, por ter espirrado aí, né? Mas vamos estar aqui vendo o que vai acontecer, gráficos a isso, né? Eu não sei o que pode acontecer, eu não sei o que vai acontecer ou não. Então, eu infelizmente não dá. Não dá pra mim poder fazer uma coisa. Por exemplo, eu quero, assim, achar o leak. Só que eu não consigo, entendeu? Eu não consigo. Então,
acontece é que coisas estranhas acontecem e tem hora que eu não vejo. E vocês ficam aí, tem hora que vocês comentam, tem hora que vocês apagam os comentários, mas fica aí no meu no meu negócio aí, no meu YouTube, que eu faço vídeos para vocês. Aí fica meio estranho, porque vocês já mandam isso, já botam isso assim, bup, de vez, entendeu, pessoal? Então, vocês têm que fazer isso mais devagar, pessoal, porque, por exemplo, eu tenho hora que eu sinto medo. Mas tem hora que quando eu tô gravando pra vocês, eu mostro pra vocês, vocês deixam um like, ficam assustados? Ficam. Mas isso não conta, né? Então vamos lá, né? Tá fazendo alguma coisa aqui pra poder... Nossa, tomei um susto com aquela madeira lá em cima. Então, pessoal, a gente vai estar fazendo aqui alguma coisa pra poder... Opa! Calma. Que isso? Que isso? Pessoal, pessoal, eu tô escutando barulho aqui em casa. Estranho. Sei lá. É. Mas tá bom, né, pessoal? Vou tentar fazer um baú aqui, ver se... Não tem madeira. Só vou pegar o machado aqui pra poder tá pegando essa madeira. Aqui. Mas aqui tá pegando essa madeira aqui, gastando só com, né? Tá pegando essa madeira daqui também, porque pode estar causando lag aqui, eu não sei. Não sei se esse negócio que eu tô fazendo vai prestar. Cara, que barulho chato! Nossa, mano. Cara, esse barulho tá me assustando. Bom, pessoal, eu só vou pegar essa madeira aqui e vou parar o vídeo, porque eu vou verificar aqui em casa o que que é isso. Então, só vou craftar essa madeira e craftar um baú. Na verdade, 2 baús, que eu sempre gosto de estar craftando 2 baús aqui. Então aqui, deixa eu pegar aqui, deixar aqui, ó. Então, pessoal, epa, coloca! Bugou. Ai, meu Deus do céu. Já tem um barulho aqui em casa, já tá bugando. Que bosta é essa? Eu acho que é porque essa porta tá aqui. Aí, deixa eu pegar esse machado e quebrar aqui. Bom, pessoal, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like aí e termine esse vídeo com o seu like, e aprove esse vídeo. Então foi esse vídeo.